Oi gente, tudo bem com vocês? Eu estou aqui hoje sem mais um vídeo no canal. E bom, no vídeo de hoje eu estou aqui fazendo o tour pela minha penteadeira. Bom gente, a penteadeira que eu tô falando fica no quarto da minha irmã. A gente divide essa penteadeira. E é isso, né? A gente decidiu compartilhar com vocês. Deixa o like, se inscreva no canal e bora lá com tudo. Vamos lá que eu vou começar mostrando aqui as gavetas pra vocês. Essa gaveta aqui já é a gaveta que não tem nada a ver sobre o assunto das maquiagens, né? Mas enfim, aqui fica algumas coisinhas de personalizadas e afins. E eu vou deixar o Instagram dela aí, se vocês quiserem acompanhar o trabalho dela. E isso aí. E aqui tem a cola quente, tem tesouras, coisinhas assim. E minha parte, que eu gosto bastante, que é a parte das paletas, né? Então eu vou mostrar pra vocês. Tem essa paletinha aqui, ela é da Ruby Rose. Ela tem essas cores aqui muito bonitas. Olha só, gente, essas cores são muito bonitas. E aqui tem um primer nela, no meio da sombra, pra pigmentar. E aqui é a mesma coisa, aqui foi de brinde, porque a gente compramos coisas no site, veio de brinde, gente. E aí tem essas cores aqui muito bonitas e também tem esse primerzinho pra pigmentar a sombra também. Aí aqui tem essa paleta grandona, gente. Olha, essa paleta aqui é perfeita, gente. Perfeita mesmo. Aí tem esse primer aqui também. Do lado tem um pincel perdido. E aqui é só isso, gente. Bom, agora vamos pro próximo lado, que vai ser esse daqui. Depois eu mostro a gaveta maior, tá? Bom, gente, aqui desse lado aqui não tem muita coisa, não. Mas tem essa coisinha aqui que fica uns brincos e tarraxa de brinco. Que aqui, gente, a gente perde demais tarraxa de brinco. E aqui fica as esponjinhas dela, gente, ó. Aqui fica as esponjinhas. Tem essa daqui, que é de coxinha. E já essa daqui, que é assim, ó. Essas daqui já são as esponjinhas dela. A minha já fica no meu quarto. Eu só venho aqui mesmo pra pegar a maquiagem, me maquiar aqui. Então as minhas maquiagens não ficam aqui. E é isso. E aqui também tem coisas. Bom, aqui tem xuxinhas, né? Aí tem uma caixinha de cotonete. Aqui tem friso, tá? E aqui embaixo, gente, tem essa cestinha aqui de skincare. Eu vou mostrar pra vocês. Olha. Aqui, gente, já tem a água micelar da Ruby Rose. É um protetor solar. Essa máscara aqui, gente, que é muito boa. Também tem uma minha. A vitamina C. Esses algodãozinhos aqui, inclusive, tá acabando, né, gente? E também, olha, tem uma touca, gente. Enfim, aí isso aqui, gente, é coisinha de lavar os pincéis, gente. Olha. Muito legal. Aí você molha, bota o sabão e esfrega o pincel aqui. É muito legal mesmo. E ali já tem um pacote de xuxinha, gente. Ótimo, já pra vocês. Enfim, gente, ó. Aqui, como eu falei pra vocês, não tem muitas maquiagens, gente, ainda, tá? Mas eu vou mostrar aqui pra vocês mesmo assim. Olha, aqui tem, nessa parte aqui tem esse delineado aqui da Louisense. Ele, gente, o delineado é bom, só que o aplicador dele não é muito bom não, gente, é muito fino. Olha só, ó, bem fininho, então fica bem difícil de fazer delineado. Então, né? Aquele de caneta. É, o de caneta é mais fácil, né? E aqui tem, botei. E aqui, gente, tem esse corretivo aqui. Porque eu também tenho um. Esse aqui é o dela. Tá? Porque a diferença dela tem ainda e meu já acabou. E, gente, aqui já fica essa máscara aqui, olha, de cílios, tá? Fica junto com isso. Aqui também fica junto com isso, gente. Isso aqui é muito bom, porque é pra sobrancelha e para cílio, gente. Essa máscara é 2 em 1 e é muito boa. E aqui também tem essa máscara aqui, que é igualzinha aquela verde, só que essa aqui é para prova d'água. E a verde não é pra prova d'água, é pra alongamento. E aqui tem a base, que essa aqui é do tom dela, tá? E aqui tem o blush, que é da Ruby Rose, que é muito bom também. Ó. Tem até um espelhinho aqui. Enfim. E aqui tem um primer, igualzinho esse. E aqui, gente, tem esse espelhinho aqui, esses mini espelhinhos. Bonitinho. E aqui é só. Bom, agora vamos pra parte em cima da penteadeira, tá? Ignora, a gente tá uma bagunça, entendeu? Mas eu vou mostrar assim mesmo pra vocês. Ó, deixa eu mostrar aqui. Aqui tem essas coisas aqui que eu nem sei se é daqui mesmo, gente, porque tá uma bagunça. É do armáriozinho.
Ah, então aqui tá coisa aleatória, gente, porque não é daqui. Aí aqui mesmo, gente, só fica mesmo esses negocinhos aqui, é de batom, sabe? Vou mostrar pra vocês, ó. Tem aqui a manteiga de cacau. E tem esse aqui que é o tradicional, gente, olha. A avó colou trente. Então, aqui é só. Então, gente, ignorando essa baguncinha aqui, desse lado aqui fica os pincéis, tá? Vou mostrar pra vocês por aqui mesmo. Os pincéis estão tudo com esses negocinhos aqui, olha, sabe? É, como foi mesmo? Redinha. Essa redinha é pra gente, pra proteger, pra não cair poeira. Então, pra facilitar. Então, ela colocou isso. E é bem útil, gente, ó. Aqui são da marca. Eu não lembro a marca, mas é de uma marca bem boa, esses pincéis. Tem até um pincel aqui, gente, ó, que tá sujo. Ó, pra vocês verem, gente, ó. Muito macio. E esse aqui é a redinha dele. Pra vocês, a penteadeira, tá? E foi basicamente isso, gente. Não tem muita coisa ainda, a penteadeira não tá completa ainda. Mas aos pouquinhos, a gente vai completando tudinho. Enfim, eu esqueci de mostrar a mesma coisa, mas a penteadeira, ó, tem essas luzes de LED aqui também, ó. A Manuari, ó. Gente, a penteadeira tem essas luzinhas de LED. Tem uma aqui, outra aqui, outra aqui, outra aqui. Então tem quatro luzinhas de LED. E aqui fica o lugarzinho pra ligar e desligar. Mas então, gente, foi esse o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostaram, deixa o like. Se inscreva no canal pra ajudar, né? E é isso, gente, ó. Beijão e até os próximos vídeos. Falou!